resolver botar o lixo pra fora. Tá pra dentro da loja, velho. É um só, é. Eu vou voltar pra matar ele. Pera aí, pera aí, pera aí. É, só um. Cuidado, cuidado aí. Vamos nós dois, vamos nós dois. É pra onde? É pra onde? Tá aí na loja onde eu caí. Morra aí, seu bicho. Pode cair, você vai pegar seu. Eu já tô. Vem. Vai pegar em cima da casa. Watch tá vindo out. Aqui, ó. Aqui o som é alto demais. Só tem um cara vivo, mano. E onde é que o miserável tá? Watch out! Acabou. Three. Chama o Fernando. Ah, o Valky tô. Ok, bro, ok. O pé da minha frente aqui, ó. Pedra aí na. Tá esquerda aí, aí, não tá pegando, não. Já era. Awesome. Você já acha que você mata nós, né? Tu derrubou um, foi lendo? Derrubei um, você derrubou o outro.